Opa, galera, aqui é o The Play. Lobisomem, galera, eu vou me transformar. Eu vou virar em um lobisomem. Não sou eu, mas meu amigo Brico está comigo. Esperar chegar a lua cheia, meia-noite, e tudo pode acontecer. Então, galera, não se esqueça que like zonodático é muito importante. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva agora para não perder nenhum vídeo. E bora lá para mais um vídeo louco. Ai, Brick, agora chegou o momento. Nós não seremos caçadores, nós seremos os lobisomens. Ah, não, lobisomem não. Tá de sacanagem, eu tenho medo de lobisomem, Nanda. Medo? E se você se transformar um lobisomem? Eu não faço ideia. Eita, papito. Oh, oh. Beleza, Nandinha, bora explorar aqui a floresta e vamos ver se a gente consegue encontrar o lobisomem. Será que a gente... É... Seria interessante se a gente virasse o lobisomem. Seria mais interessante ainda. Ah! Ah! Sai, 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 sai! Eu acho que eu achei o lobisomem. Não é bem o lobisomem, né? Ah, é o loiro. É o loiro. Olha o loiro ali, olha o loiro ali. Vamos matar, vamos matar, vamos matar. É o loiro, Vai, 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 vai. Ah! Toma, louro, eu toma, caí. Louro José, tadinho. Tadinho. Eita. Ele Nossa. Caiu aqui comigo. Olha o jogador de Free Fire. Eu me transformei. Eu me transformei. Eu senti aqui uma coisa. Peraí, peraí. Brick. O que que ele se transformou? Que é isso? Eu tô enxergando! Por que eu tô enxergando muito bem? Você se transformou no lobisomem, nada. Eu também. Ah! Caramba, você se transformou em lobisomem. Toma aqui. Não, eu sou transformado, gente. Cadê aqueles bichos? Cadê os bichos? Matei, Nossa. Matei. Ai, tenho aqui, tenho aqui. Brick! Pera. Eu Nanda, tu matou ele, você melhorou o seu nível. Eu melhorei? E você virou um lobisomem melhor ainda. Olha pra você. Olha. Será que esse lobisomem é muito mais forte do que esse seu, pelo visto? Ué, então tem fase de lobisomem. Que da hora. Que da hora. Você é bonitão, olha aí. Olha isso aí. Olha sua boca. Gente, é, Brick, que dentes são esses? São os dentes maiores. Eita, yeah! É tipo o chapéuzinho vermelho, entendeu? É... Que mau hálito é esse, seu? Eita, Nandinha. Olha só, eu acho que a gente deve fazer igual o lobisomem e ir atrás de pessoas pra acabar com a raça delas. Vamos acabar com tudo. Porque eu acho que a gente pode evoluir com o tempo. Bora acabar com esses. Toma, vacilão. Toma, vacilão. Eu vou matar esse aqui. Eu quero virar nível 2, eu quero virar nível 2. Gente, estamos na lua cheia. Por isso que a gente se transformou em lobisomem. Foi por isso mesmo. Caramba, Nanda. Eu evoluí de novo. Eu evoluí. Olha, eu tenho um novo nível. Eu sou roxo. Caraca, tu é nível 3 agora. Não, eu tô no 2. Tô no 2, tô no 2. 3? Será que é o 3? É o 3, é o 3. É o 3? É o último! Eu sou forte, então! Esse que eu tô é o 1, o 2 é aquele azul, e agora esse aí é o 3. Eu vou morrer. Certo. Ai! Ah! O Brick faleceu! Eu vou vingar a sua morte! Vingue-se! Eu evoluí de novo. Eu evoluí de novo, Brick. Impossível, você é 3, não tem como evoluir mais. Agora sim eu tô level 3. Eu vou acabar com todo mundo. Me ajuda a matar algum, Nanda, pra eu voltar a ser um lobisomem. Pega aquele negócio ali no chão. Ali, ó. Ah! Aqui, aqui, ó. Tem comida sua aqui, ó. Isso. Não tenho nada. Ai, gente. É. Oh! Oh! Brick, eu agora tô muito mais forte. Eu tô sentindo que tô muito mais forte. Tô enxergando muito mais aqui. O legal, sabe o que é do lobisomem? Eu sou rápida e eu pulo muito alto. Nossa Olha senhora. Isso. O tanto que eu pulo alto, eu sou muito forte. Os caras podem me bater. Eu vou matar aquela ali, ó. Ó, a bruxa que é muito chata. A bruxa normalmente ela é muito chata. Então bora acabar com ela. Partiu. Vem, vai. Bruxa, vem. Vem rir aqui comigo, vem rir, vem. Volta vem. Aqui, bruxinha, volta aqui. Vem, vem. Eu subo, eu driblo ela. Vem, olé. Toma, bruxinha vacilona. Toma, bruxinha vacilona. Matou? Eu subi de level. Porque agora você tá de level 2. Você tá muito mais forte, olha isso.
Oh, vem cá, vem cá. Olha aqui, vamos fazer uma coisa diferente, já que eu tô no level mais alto, só quero ver como é que vai ser. Você consegue pular nessa árvore? Ih, eu nem consigo, mas chega perto. Nanda, pra mim você tá level 1. Eu tô 3. Que doido, você tá marrom pra mim. Tá, então... Tô? Por que eu tô marrom? É o meu disfarce. Mas eu tô no outro level porque eu estou vendo aqui embaixo, né, galera? Level 3. Level 3. Eu tô muito mais forte, tô pulando muito mais. Quanto de HP você tem? Eu tô com 575. Eu tenho 310. 310, tô muito mais forte. Bora sair desse bioma? Eu quero ir pra outro bioma, eu quero matar umas coisas inéditas. Ah, e outra. Aqui tem dinossauros, né? Opa! Nosso arco vilão. Vamos procurar? Procura aí um dinossauro por aí. Beleza, vou procurar aqui, Nanda. Nossa, é muito da hora isso aqui. É muito da hora. O problema é o seguinte, quando estiver de dia, a gente vai acabar se destransformando, eu acredito. Eu não tô... Oh! Olha esse explosivo. Eu vou tentar, vou matar ele. Matei! Um golpe! Um golpe! Um golpe eu mato! Um golpe! É muito massa ser lobisomem aqui. Eu chego tudo de noite. É muito bom. Aqui. Quilário, meu! Quilário, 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 quilário. Pera. Que louco, Nanda. Oh. Olha, ele nada tão rápido. Tu já viu isso? Sério? Deixa eu tentar. Vai na água pra tu ver. Gente, é muito massa. Ô, vamos pro oceano. Oceano é melhor. Ai, caras, não me mate. Não me mate. O problema é que a gente não encontrou dinossauro, mas tudo bem. Eu vou matar agora tubarão. Galera, é muito legal, é muito massa. Não sabia que lobisomem. Nadava muito rápido. Olha isso. Nada muito rápido. É muito legal isso. Olha, galera, isso. Eita. Que massa. Vai, sobe. Beleza. Nossa, e eu pulo. Eu bato nos inimigos. Um golpe só, eu mato qualquer um. É. Eu vou matar alguém. Brincadeira. Se eu matar você, você vai morrer, falecer, coitado. Tá começando a amanhecer? São 4 horas da manhã. Brick, daqui a pouco vai amanhecer. Eu acho que a gente vai se transformar de novo quando chegar pelo menos umas 6 horas da manhã. Eu acho. Não pode ser. Será que a gente se transforma? Porque normalmente, assim, meia-noite é o horário que a gente se transformou no lobisomem. E quando a gente se transformar, quando chegar 6 horas, são 5 horas, a gente deve se destransformar. Tá tão legal sendo lobisomem, a gente consegue bater em todo mundo. É tão forte. Eu acho que eu senti falta, tá muito legal ser lobisomem aqui no Mini World. Agora me fala uma coisa, qual que é o pró, o contra, né, de ser lobisomem? Fazer parkour deve ser difícil, já que a gente pula tão alto, né? Eu sei que é ruim. A gente não pode ir pra cidade! A gente não pode ver todo mundo, porque todo mundo vai correr, vai ter medo da gente. E aí a gente ainda fede. Na verdade, a gente fede igual cachorro molhado, mano. Cachorro molhado, não! Eu acho que é melhor a gente voltar a ser o que era antes, não? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Brick, falta 8 segundos! Ai, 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 a gente vai se destransformar, Brick. Eita, pelo não pode. Ah, não, aí é sacanagem. Ai, ai, ai. Tá tão legal aqui. É melhor. Eu acho que a gente vai continuar sendo lobisomem. Eu acho que a gente vai continuar sendo lobisomem. Não sei. Ai, ai. Ai, nada. Não! Eu me destransformei! Me transformei! Você também! Não? Ai, não, que droga, eu me destransformei, você não. Eu não me transformei! Ah, me deu até fome, gente. Eu não me destransformei! Yes! Por que eu não me destransformei, minha leca? Não acredito, Brick! Se eu não me destransformei, e agora? E agora? Ué, agora eu não sei, ué. Agora você vai virar um lobisomem pra sempre. Me mata! Eu não quero! Não! Ih, vai demorar. Mas me mata. Vou morrer afogada aqui. Eu não quero. Eu não quero viver a minha vida inteira sendo um lobisomem. Ah, imagina. Desse jeito eu nunca vou conseguir ter um namorado nessa vida. Oh. Vem. Vai batendo. Isso, boa. Bate. Tá quase. 98, 30.
Você é muito forte, você é muito forte. Vai, vai, mais um. E agora? Eu me destransformei? Sim! Yes, galera! Então é isso, nossa vida de lobisomem. E aí, galera, o que vocês acharam sobre isso? É legal ser lobisomem ou não é? Bom, é bom e não é. É isso, galera. Bom, gente, então não se esqueça de deixar aquele likezão fantástico se vocês gostaram desse vídeo muito louco. A gente tá até forte, ô Brick, fortão, hein? ué, tamo fortão. É, as consequências estão aí, nosso sangue tá destransformado aí, ó. Tá mudado, tá mudado. Então é isso, gente, um grande abraço e fui! Valeu, galera, fui!